O retorno das atividades no estado do Maranhão será a partir deste sábado, dia 15 de agosto. A liberação das atrações musicais por meio de uma portaria assinada pelo governador Flávio Dino. Essa portaria permite a volta de pequenos eventos. Além de bares e restaurantes, os artistas poderão se apresentar em praças de alimentação, galerias e shopping center, seguindo todas as medidas sanitárias. Para a presidente do Sindicato dos Bares e Restaurantes do Maranhão, a falta dessas atrações musicais impactaram diretamente a economia do segmento. E com a volta, vai ajudar na frequência dos clientes. Com a liberação dos músicos, isso vem facilitar não só a retomada, com agregar valor para que o cliente venha para os bares e restaurantes, como ajuda muito o segmento de músicos, né, que a gente muito brigou para poder voltar, porque eles também têm necessidades para voltar a trabalhar, né? Dono de um bar e restaurante há mais de 13 anos, Elias, conta que esse retorno foi uma boa notícia. Os clientes começaram a nos cobrar a música ao vivo. Ficamos realmente felizes, né? E com certeza vai agregar sim. Músico profissional, Felipe Mota conta que tinha uma agenda certa para as apresentações. Com a suspensão por causa da pandemia do coronavírus, teve que parar. Quem vende alguma coisa conseguia vender de alguma outra forma. Músico não, a gente trabalha diretamente com o povo. Então a gente não teve nenhuma alternativa para refazer o nosso serviço de outra maneira. Entendeu? A gente conseguiu fazer algumas lives, mas nada comparado ao que a gente fazia e recebia por isso. Então a gente parou mesmo total nessa pandemia. Felipe agora prepara o novo repertório para esta retomada de eventos. Esse descanso para a gente foi necessário, mas a gente também começou a trabalhar fora, a parte externa. A gente fez muita coisa, preparou um bom repertório. Estamos agora com a agenda aberta daqui para frente para fazer muita coisa ainda. Ela me matou na unha, disse que eu tava solteiro. Eu implorei pra voltar, não me manda embora. Sou preso na sua vida, era só liberdade provisória.